Os amigos parceiros, né? Esses são amigos mesmo. Porque parceria é uma coisa complicada, né? Parceria são, às vezes, sobreposições, né? De imagens, de identidades, né? De rostos, né? Comecei com Vinícius de Moraes, em 1967, lá em Ouro Preto, né? Fizemos o Samba do Pouso naquela época. Foi gravado no songbook do Vinícius. Eu tive o prazer imenso de gravar com os Cariocas, grupo que eu sou fã desde aquela época de Minas, né? E depois conheci o Aldir por volta de 69, 70, que é meu parceiro de fé, meu irmão. Estamos fazendo música até hoje. Aí eu fui crucificado nos cravos do seu amor. Depois conheci, tive outros amigos como o Ali Salomão, Antônio Cícero, José Carlos Capinã, com quem eu fiz Papel Machê. Veio Abel Silva, fizemos Quando o Amor Acontece, desenho de giz. Carlos Renó, mais recentemente. E no meio disso tudo, o meu Velhos filho, que é o Francisco retratos Bosco, para recordar que é um poeta, sonhos são assim. que é um ensaísta, um pensador. Esse é um amigo de verdade. Esse é um, Minha menina as nossas relações não querida, são nem meu familiares, são relações de amizade mesmo. Porque é um cara com quem eu converso, com quem eu confidencio, a gente troca os segredos, coisas de Mas amigo. na verdade, te amar é perfeição. Pois eu te amo, o bom e o mal, o sim e o não. Bonito isso, porque o sim e o não. O amigo é isso, o amigo ele divide com você o doce e o amargo, né? O sim e o não. O bom e o ruim, né? Esse é o amigo que divide com você isso. Isso é bonito. Amizade me remete a meus amigos, à minha família, remete às pessoas que eu amo, às pessoas a quem eu dedico afeto, né? Enfim, amizade me remete a uma segurança de que eu jamais serei infeliz, porque eu tenho muitos amigos. Não existe melhor coisa no mundo do que uma boa amizade. Como disse Voltaire, todas as riquezas do mundo não valem um bom amigo. A gente volta depois do intervalo. Eu gosto.